Olá pessoal, estou aqui com o vereador Macarrão. Estamos na convenção aqui e estamos nessa zoada aqui de propósito mesmo. A gente entrevistando ele. Ele está na luta aí pelo segundo mandato legislativo, né? E eu quero falar com ele qual é a expectativa dessa nova batalha sua para reeleição sua para vereador e também a reeleição agora para o prefeito Pel Lage do Cidadania 23. Tenório, boa tarde a todos os ouvintes do blog Tenório Cavalcante. Tenório, para mim é motivo de felicidade mais uma vez estar aqui numa convenção junto com o prefeito Pel Lage. Prefeito esse que escolhi pelo desenvolvimento de São José da Coroa Grande e posso dizer a você, é um sonhador que realiza sonhos, certo? Deus realiza e ele bota em ordem, né? A gente está vendo, vereador, que eu coloquei uma frase esses dias, né? Que eu só voto em quem realiza sonho, em quem torna sonho em realidade. Pel, em 2017, fez a pavimentação do Engenho Tetugal, 2018, conquistou uma ETA para distribuição da água na Compesa, junto ao governador do estado, junto com o deputado estadual Zé Maurício. 2019, calçou a Rua da Batateira, diversas ruas. 2020, Estrada da Várzea, a estrada da entrada do Abreu. O que é que você fala sobre isso e sobre esse trabalho que só continua? Enorme, isso aí é só motivo de alegria, né? É difícil a gente encontrar um candidato que promete e cumpre. E em Pel a gente viu isso. Pel não prometeu e cumpriu tudo aquilo que o povo desejava. É isso aí, Macarrão. E a sua expectativa agora, como é que está o seu grupo? Está animado? Já juntou o grupo? Indo para a reeleição agora para vereador também? Tenório, super confiante, Tenório. Porque a semente plantada há de ser colhida. Então, nunca foi sorte, sempre foi Deus.